kama yute Keiyuzu, Maikia, Nokaita, Otiae. Por que fala com esse cavalo? Por que estou coberto de terra? Eu enterrei você. Por que eu estou vivo? Oito homens desceram desfiladeiro. Eu cavei sete covas. Cavalo diz que você é andarilho espiritual. Um homem que foi para o outro lado e voltou. Um homem que não pode morrer em batalha. Tem alguma coisa errada com esse cavalo. Se cavalgarmos juntos, cavalgaremos por justiça. Justiça é o que procuro, Kemo sabe. Pessoas acham que você morreu. Melhor continuar desse jeito. Quer que eu use uma máscara? Vai chegar dia em que o homem bom deve usar máscara. Muito bem. Então vamos lá.